Vamos lá, pessoal, para mais uma missão. Nessa missão aqui eu vou trazer para vocês: investigue uma anomalia detectada na carcaça do cação. Que é essa carcaça aqui que eu estou mostrando para vocês, nesse lugar onde antigamente era o tubarão. Então você vai ter que investigar uma anomalia. Então vocês chegam aqui, ó, aparece para você a borboleta, tá vendo? Ela voando e mostrando o percurso que você tem que estar fazendo ali, tá? Então aqui você vai ter que usar um gesto. Beleza? Aí depois você vem aqui e vai ter que agachar, tá? E depois você vem aqui e você vai ter que pular. Com isso, vai aparecer ali para você investigar. Aqui, ó. Coletar anomalia. E aí você completa e consegue mais um estilo aí que eu vou estar mostrando para vocês. E esse daqui é o estilo, é o salto 23, agente Jones, tá? Então mais um estilo aí pra gente, beleza? Então tá aí.